gente, tudo bom? Começando mais um vídeo aqui no canal e hoje eu tô aqui pra te ensinar a fazer um estrogonofe de carne, gente. Há um tempinho atrás eu ensinei aqui pra vocês o estrogonofe de frango, o vídeo fez o maior sucesso, vou deixar linkado aqui em cima caso você queira ver também. E aí pensei, por que não? Já que estrogonofe é essa paixão mundial, todo mundo ama o estrogonofe, principalmente aí de sábado, de domingo. Hoje é domingo, vou fazer aqui meu almoço e vou compartilhar com vocês. Então chega de falação e simbora começar. Só que antes, primeira coisa, deixa o like no vídeo que assim você me ajuda muito na divulgação, deixa o like, se inscreve aqui no canal se você é novo ou nova por aqui, seja bem-vindo, se inscreve aqui embaixo para não perder nenhum vídeo novo e também ativa o sininho de notificações, porque assim sempre que tiver vídeo novo, o YouTube manda direto para você. Ó que beleza, e agora sim, chega de falação e partiu começar a cozinhar. Bom, minha gente, vou começar picando aqui a minha carne. Você já pode facilitar essa parte pedindo pro seu açougueiro amigo aí do mercado cortar em cubinhos para você de estrogonofe, que é muito mais fácil. Aqui eu vou usar aproximadamente 1 quilo. Essa carne que eu tô usando aqui é coxão mole, mas você pode usar qualquer carne. Pode usar de uma carne mais nobre, como filé mignon, até uma assim mais em conta, como a sem ou coxão mole, que também vai dar certo, gente. Aqui o meu tá em bife, tá? Mas como eu falei, pode já pedir para cortar em pedacinhos, que é muito mais fácil. Aqui como o meu tá em bife, eu mesmo vou cortar. E aí, ó, é só cortar em tirinhas e depois fazer quadradinhos. Não tem um tamanho muito certo não, mas não deixa muito pequenininho, porque a carne quando ela vai pro fogo, ela diminui, gente. E também não deixa muito grande para não ficar aqueles baita pedações. Ó, mais ou menos assim, ó. Um quadradinho. Pronto, gente, carne já toda picadinha em cubinhos, eu já vou colocar ela para fritar. Vou pegar aqui minha panela. Panela aqui bem quente, vou colocar um pouco de azeite, mais ou menos umas 3 colheres de sopa. E aí vou colocar a minha carne. Já vou dar uma temperada nessa carne com sal. Pimenta do reino. E uma pitada de páprica picante. É opcional, tá, gente? Mas dá um gostinho bem gostoso. Vou mexer aqui. E tá vendo, ó, que a carne começou a juntar água? É assim mesmo. E aí tem muita gente que fala que em estrogonofe de carne você tem que fritar a carne, não deixar ela cozinhar, não deixar formar água, gente. Mas aí vai muito da carne que você vai usar. Geralmente essas receitas mais clássicas de estrogonofe, esse pessoal aí que faz, faz com filé mignon, gente, que é a carne mais indicada, mais nobre para fazer estrogonofe, porque ela já é bem macia, então é só ir fritando a carne aos poucos que ela já fica perfeita. Agora, se assim como eu, você vai usar uma carne mais inferior, com um preço melhor do que a do filé mignon, que é muito mais caro, por exemplo, um coxão mole, assim como eu tô usando, um patinho, um acém, uma fraldinha, enfim, a carne que for, você pode sim dar uma cozinhada nela, gente. Vai formar água ali, vai mexendo e deixando a carne amolecer. Então não tem problema, por mais que não seja a receita clássica, que é o que manda fazer, faz aí com o que você pode comprar, com o que é acessível para você. E fazendo dessa forma, cozinhando, fica perfeito, igual, gostoso, do mesmo jeito, tá bom? Só tô falando porque depois vai ter gente que vai falar, ah, mas não pode deixar a carne do estrogonofe cozinhar, juntar água, é só fritar. Mas aí, se você quiser comprar um filé mignon para não precisar fazer isso, ótimo. Se não, faz assim como eu. Agora, enquanto a carne tá ali fritando, barra cozinhando, vou picar aqui minha cebola e meu alho. Gente, coloquei essa fita aqui no dedo, que eu acabei de fazer um taio aqui no meu dedo com a faca. Olha
Olha como a carne vai juntando água, gente. Ó, é a própria água dela, não coloquei nada aqui. Conforme ela vai cozinhando, ó, ela vai soltando água e essa água ela vai secando. Você fica aí de olho, vai dando uma mexida, vai esperando essa água evaporar e ir secando até ela começar a fritar. E o ponto que a gente quer aqui é quando o fundo aqui, ó, estiver bem sequinho e já fritando bastante. Vai pegar bastante aqui no fundo também da panela. E aí também é importante você provar a sua carne depois que toda essa água já tiver evaporado, quando ela estiver fritando, para ver se ela tá macia ou não, gente. Porque ninguém merece comer um estrogonofe com a carne dura, né? A carne tem que estar bem macia, bem molinha. Então se assim que ela tiver fritado, você achar ainda que tá dura, porque tem carne que é mais dura que outra, e até depende do boi, do corte do boi que você comprou aí, você pode colocar mais um pouquinho de água e deixar cozinhar mais um pouco até chegar num ponto macio. Olha como ficou a carne, gente, tá vendo? Secou toda a água, já tá bem fritinha, ó, bem moreninha. Olha como pega aqui no fundinho da panela. Isso daqui, esse fundinho de panela, é que dá todo o sabor, aquele sabor bem gostoso, não é queimado não, tá? Todo o sabor da carne tá aqui. Olha que maravilha que ficou. Agora a gente vai acrescentar o alho e a cebola. Vai deixar dar uma boa fritada aqui também. E como a cebola tem água, gente, conforme ela for cozinhando, ela vai soltando, ó, esse fundinho aqui de panela. Vai trazer todo o sabor pro nosso estrogonofe. Colocar aqui um tomate picadinho, pode ser com semente tudo, não tem problema, que ele vai ajudar no molhinho do estrogonofe. E aí, ó, vou deixar ele derreter aqui e ir fritando. Gente, o cheiro que tá aqui, vocês não têm noção, sério, tá muito gostoso. E deixa fritando aqui. Sabe o que eu percebi? Só agora que eu não tenho ketchup. Como que eu vou fazer estrogonofe sem ketchup, gente? Só tem mostarda aqui na geladeira. Ketchup eu como muito aqui, então já acabou e eu nem percebi. Então eu vou improvisar e vou colocar extrato de tomate no lugar. Não é o mais certo. Se você tiver ketchup aí, coloca ketchup que fica muito melhor. Mas como não tem um, vai com o outro. Já que não tem cão, caça com gato. Não vou deixar de fazer por causa disso não. Vai ficar bom do mesmo jeito. E fica aí a dica pra você também. Se você não tiver ketchup e não quer sair pra comprar, extrato de tomate resolve super bem também. Olha a carne, gente, maravilha que tá. Olha como o tomate some, tá vendo? Ele derrete aqui, ó, e só dá o gostinho, o tempero, e ajuda a dar um molhinho na carne também. Já aproveitei, nesse meio tempo já coloquei um arrozinho aqui pra cozinhar, porque estrogonofe é aquela coisa, né? Não pode faltar arroz, é o par ali, arroz e estrogonofe. O tempero tá maravilhoso, gente. Sal, pimenta, não precisa de mais nada. Já vou finalizar aqui com o creme de leite. Eu gosto de bastante creme de leite no estrogonofe, gosto de bastante caldinho. Já vou desligar aqui o meu fogo, gente, que a partir do momento que você coloca o creme de leite, já pode desligar o fogo para ele não talhar. E aí vamos mexer. Olha isso aqui, que maravilha, meu Deus.
aí tem outra coisa que é muito clássica no estrogonofe tradicional que o pessoal faz aí, que é o champignon, gente, os cogumelos. Eu não sou fã de cogumelo, eu não gosto muito, então por isso que eu nem ponho, gente. Mas se você gostar, se você quiser colocar, pode colocar um pouquinho antes de colocar o creme de leite, dá uma refogadinha rapidinha nele ali no fogo e finaliza com o creme de leite, assim como eu fiz aqui. Você coloca só se você gostar. Como eu não gosto, eu não ponho. E fica gostoso do mesmo jeito, gente. Eu tô com água na boca. Agora é só esperar o arroz ficar pronto e comer. Olha que fácil que é. Que facinho que é isso aí. O cheiro tá maravilhoso, gente, sério. Tá muito, muito, muito bom. Não tem erro, né? Nossa, eu amo. Delícia. Então, esse foi o meu maravilhoso estrogonofe de carne pra vocês, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado, porque eu amei. Inclusive, quero saber aqui embaixo, uma disputa, quero saber qual que é o seu preferido, estrogonofe de frango ou estrogonofe de carne. O meu, gente, é difícil, viu? Eu acho que eu vou pelo que eu faço mais. Então, se eu faço mais, quer dizer que eu gosto um pouco mais, que é o estrogonofe de frango, gente. Eu amo estrogonofe de frango, quero saber de você. Comenta aqui embaixo, carne ou frango? E se você gostou desse vídeo, deixa o like aqui embaixo, não esquece do like, se inscrever aqui no canal se você não for inscrito. Compartilha essa receita maravilhosa com todo mundo aí, que é um almoço fácil e rápido pra qualquer dia, pra qualquer hora, e todo mundo ama. Falei compartilha, né? Beijo grande pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau! Vou continuar comendo aqui, gente.